O livro de Enoque é um livro muito interessante, que ele é um livro retirado do corpus bíblico, né? Ele é considerado um livro apócrifo nos textos cristãos, tá? Nos textos evangélicos. Ele não existe, ele só existe no livro, no judaico mesmo. A Bíblia judaica tem o livro de Enoque, tá? Eles não retiraram. A Igreja Católica retirou muitos livros, tá? Que eles julgavam, né, que não eram de origem divina, por isso que chama apócrifo. E o livro de Enoque é um livro muito interessante, tá? Quem nunca leu, leia o livro de Enoque, e vocês vão entender que o livro de Enoque, ele fala muitas coisas da Atlântida. É um texto que vem lá de trás, né? Por exemplo, Noé, certo? Todas aquelas datas, o dilúvio universal, todas essas coisas não são coisas que aconteceram no período judaico de 7 mil anos da criação do mundo que tem lá, praticamente. Não. São coisas muito antigas. Adão, né? Ou seja, a história de Adão e Eva mesmo, depois o próprio dilúvio universal, Noé, fazendo uma arca, levando o cara. Não. Na verdade, essas tradições foram muito mal interpretadas, né? Na verdade, na Atlântida, o que os caras fizeram? Eles viram que uma catástrofe muito iminente ia acontecer com o planeta, eles construíram base de preservação em locais seguros e levaram matriz genética, para levaram a matriz genética de todos os animais que eles puderam reunir, e de plantas, e tudo para esses locais seguros. É a verdadeira arca de Noé, não um barco de madeira enfiando animal. Isso é uma bobagem, né? Que não tem sentido lógico nenhum. Mas quando você vê pela questão desse avanço científico da Atlântida, e que Noé poderia ser o quê? Poderia ser exatamente um grande cientista, Atlante, que fez parte da construção dessas bases de preservação para levar a matriz genética, para depois você, com a matriz genética, você clona, né? Você faz o que você quiser. Você tem todos os casais, não precisa fazer uma puta arca, com 1 milhão de bichos tem na arca, né? Quem é que vai? Você sabe que não tem lógica nenhuma isso. O planeta Terra tem bilhões de formas de vida, porra. Né? Levar um casal de cada não tem sentido, mas a matriz genética dá para levar, né? Só tem um problema, você precisava levar casal de peixe, né? Alguém vai inundar até peixe vive uma boa, né?